professor presente, Gabriel Toledo, falem. Brasil! Brasil! E as suas trolls vêm de Magisk, Dupri, Glaive, XY, Fodos Device. Já toma. Que isso? Nossa, vazou. Nossa, Steam, como é que você me faz um absurdo desse? Tem que tomar cuidado aí, rapaziada, porque a trocação vai ser... Esse mapa é a escolha da Liquid. Aqui, eu espero que a gente consiga começar bem. Nossa, já começou é tomando 4x2, velho. Nossa, velho. Toma, toma. E aí é só... Fallen, bora, bora pra aula, bora pra aula. Será que... Não, não, ainda não. Fala galera, o maior site de crédito do mundo está de volta e utilizando o cupom ALEARTS você irá ganhar 100% de bônus no seu primeiro depósito. E além disso, você enviando a print comprovando que depositou no site com o cupom do canal no formulário, estará participando do sorteio da luva Cão de Caça. É isso mesmo. Manda o print no link da descrição e boa sorte. Porque agora o Fallen, ele tem as condições de se vingar aí desses últimos anos duros que a gente teve contra as Astralis, né? Agora o Fallen, ele tá com um time, não que antes não tivesse, mas agora ele tá, né, velho? Ele tá aí vivendo um bom momento, junto com a Liquid. Ontem também jogou bem a Liquid, foi papum, a gente saiu pro recreio até mais cedo, fez um 2x0 rapidinho, e agora... Segura bem o round, o time da Astralis, 3x2, tem o Fallen pelo fundo, tá de AK. Meu Deus, o gabinete, que desenhou o gabinete, ele mandou mensagem hoje pra mim, falando, posso te mandar, tal, que eu... ele que desenhou a caixa. Sério? Ó, fala dele, NA Leitura. É, ele que desenhou a caixa, ele que fez o gabinete do PC, ó, é um artista, ele que fez, ó. Tá dando certo, né, o round, ó, ele que fez essa escultura, e aí o set já não se aproxima, né? Muito obrigado, Thiago. Nossa, depois eu vou passar o Instagram dele pra vocês verem, mano, o artista... embaçado, velho. Inclusive, eu tô pedindo pra ele fazer um negócio pra casa nova, velho. Nossa, uma surpresa aí, velho. 8 de HP, 3x1, o time da Liquid, o time do Brasileirinho, o time do professor vem pra fazer... A Astralis é 25% de aproveitamento. Fudeu. Fudeu. Basicamente aí, já era. Olha, não tá pegando! Não tá pegando! Ué? Que foi isso? Que tipo de CS é esse? Como assim? Cara, como assim? Pergunto eu. Como assim? Malandro... Eu estou, neste momento, sem palavras, velho. Agora, neste momento, aí, sem palavras. IBRzão e os carai, velho. Poxa, eu vi o Gordola em campo, velho. Ó, vou contar pros meus filhos que eu tava aqui nesse dia, né? Então, quer perder? Perde, velho. Mas eu quero que o Fallen jogue bem. Gol de quem? O Device? Não. Olha eles. Cara. Como pode jogar tanto, velho? Como pode jogar tanto? Green. Olha, ó, ele, o jeito que ele planta é diferente.
O cara foi até guardar. Eles falaram, cara, foi o Fallen que plantou 12-2. E 12-2 tem jogo. E 12-2 tem jogo. E eu vou falar. E tá 12-1, 2x3. E os caras foram guardar, tá ligado? Aí você fala assim, porra, Gaules, mas olha só, os caras estão chegando lá agora. Você quer que os caras não sejam, né, confiante? Cara, os caras saem da casa do caralho, vai pra Europa, vai jogar campeonato, sei lá que tipo de campeonato, tá 8-3, né? E você quer ir, e você quer ir, e você quer ir. Tá 5-5 e você quer ir. 3-5, vão tentar essa execução A, tentar ali o que, que pode ser feito. O Fallen tá esperando, não acertou ainda, mas agora vem, chega na Fly. Nossa, aí. Beleza, Green. Não, calma. Nossa, pouquíssima vida no Elige, pouquíssima vida no Device. Beleza, Stewie. É isso? Professor concentrado. Olha de um lado, olha de outro. Agora ele não tá mais de scout, agora ele tá de AW. Lá, os caras não tá mais de Tech9, eles estão de AK. Quer dizer, tá Tech9, né, SK? Apareceu a Tech9, tem uma Gisk de Tech9. Toma, primeira kill é do Fallen. Já falou, ó, pode ter por aqui. O Device tá vindo pelo fundo. Toma. O Fallen joga muito Overpass, né, velho? Porra, o mapinha que o Fallen joga bem. Stop Blowing My Mind foi nesse mapa aí, ó. E na Fly, 14-5, temos um Regos. E a flash, nossa, olha isso, que pilantragem, mas aí ó, fica varando lá, Fallen, mata o Magisk, na Fly, o XY tava com, porra, o XY tava com 19 de HP, matou 2 com 19 de HP, backup de dual AW, aqui é só com fé, Fallen, bora Fallen, não pegou, e o Elish tá ali ó, agindo naturalmente, falou, cara, caiu o Fallen. Nossa, o Elige nem respirou. Matou da direita, matou da esquerda, abriu, bracinho, matou do Pri, não. Toma um pitaco, toma agora a kill. Beleza, Elige, que jogada, Elige. Nossa, salva nós. O jogo tá sendo jogado, velho. O jogo tá sendo jogado. Nossa. Meu coração. Eu tô olhando mais pro chat, velho. 15-11. Obrigado, King. Presente. Calma, Fallen. Começa a matança. O Nafly. 3x2. Cai agora o Fallen. 29 segundos. Magisk, Glaive. Beleza, Nafly. 3x1 e é o Glaive. Beleza, 15-12. Peguei duas MD3 pra fazer hoje. Mas que MD3, velho? Já chega presenteando o aluno. Presente, Fallen. Presente, Fallen. Bora mais três. Não, calma, 5x3, já foram dois. Não acertou, calma. Temos tempo. Ninguém aqui tem nada pra fazer, começa. Nossa senhora, velho, que sprayzão nervoso. Presente, terceira kill do Fallen. Sai com um de HP o Stewie, velho. O Steel não aparece mais não, Steel. Não aparece mais não. Isso. 15-13. Tem jogo, brasileirinho. Ó, os sonhadores podem sonhar. Tá olhando de um lado. Cai o Green. Boa, Steel. Não. Bora na Fly. Beleza, na Fly. Aí. Vazou. Beleza, Elige. Calma. 2x1. Joga junto. Joga junto. Fallen falou, calma, irmão. Não me deixe. Não me deixe. 50 segundos. Se eles não plantar, nem dinheiro eles vão ter, tá ligado? O Magisk ele vai ter que jogar esse round pra plantar pra ter dinheiro pro próximo. O Elige falou, calma, eu tô chegando. Ó. Ele conseguiu o plant. E aí, o Fallen vai fazer o que manda o Manuel do etiqueta do CS profissional. Ele vai, ó, só pra tirar a mira e o Elige vem atrás, ó. O Fallen vem pra tirar a mira,
O Elige vem atrás. Olha lá, o Fallen vem, ó. Ai, tá ali, ó. Tá aí, mata. Beleza. Olha aí, que beleza. Que beleza. Eu falo pra vocês, velho. O manual. Tá vendo, velho? Não é que você não quer ganhar. Você sabe o que você precisa fazer. Você só não quer fazer... Opa. Beleza? Eu não quero nem falar esse round, velho. Tem como? Eu não vou nem falar. Beleza? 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 15 a 15 é prorrogação, senhoras e senhores. Eu tô falando, cara. Existe um mundo e nesse mundo a gente empatou um 13 a 2, velho. Olha, olha, eu falei, velho. Eu falei, existe um mundo, velho. Olha, eu te amo, Counter-Strike. Pois é. Pô, aí você vai me falar, eu não vou nem falar o que você sabe que eu ia falar e eu não preciso falar, entendeu? Essa daqui é pra quem sabe o que eu preciso falar, não. O que nem precisa ser falado, velho. Agradecer a todo mundo, que vale a intenção. Caiu Elige, a Lady Gaules, ela pode cantar agora, porque segundo a Lady Gaules, vai ser ponto da Astralis aqui. Luizinho 96, obrigado aí, ó, abastecendo a máquina dos sonhos, tamo junto. Será, velho? A Lady Gaules, quando um time faz 15 e tilta e não fecha e não consegue fechar o jogo, o primeiro da prorrogação é dele. Ele não consegue fazer ponto, de repente chega na prorrogação que ele não conseguia fazer ponto e o bicho vem grandão e faz os pontos e agora começa a entrada, a B é deles, a C4 vai ser plantada, 1x na Flyers, que tá ótimo também. 16 a 15 tá ótimo, velho. Pra quem tava tomando 14 a 2, né? Pra quem tava tomando 14 a 2, se o Nafly não quiser, olha lá, não quiser ganhar, então tá tranquilo. A Lady Gaules assistiu e foi, cara, importantíssimo, mas mais do que importante, até o momento, o Steel decisivo, velho. O Steel decisivo. Começa segurando essa entrada B, o Green é 3... Ainda vivo da Astralis. O Nafly cai. O Green tá só esperando. Ele sambou. Nossa, só que o problema é que eles estão com pouca vida. Mas... Beleza? Maravilha. Vai. Agora de TR. O time da Liquid. Cai o Stewie, que tava com pouca vida. Mas com isso o Glaive teve que se esparrar a posição. O Fallen com 6. Foi o que pegou a primeira kill. B é nossa. C4 plantada. Tudo smocado e molotovado. XY, backup. Chegando no clutch aí, ó. Não, chegando no backup mesmo, velho. Espero que não... Ó, vazou. Vazou a ponta do Green. Agora o Nafly desintoca. Chamou atenção pro Elige. Mata o primeiro. É só ele. Será que ele vai? 2 contra ele. Caralho. O primeiro é fake, hein? O primeiro é fake. Nossa. 17 a 17, tudo igual. Ó. Olha, uma bala, Device. Outra bala, Device. Porra, 3x3. O Glaive vai chegando por trás. Eu não sei se escutaram, eu acho que não. Vem Molotov pro banco. O Glaive vai acabar aí, ó. Nossa, ele ainda ficou. O Fallen matou o Magisk. O Glaive ficou com 15 de HP. Vai plantar no caminhão 4 de HP o Fallen. 87 o Elige. Abençoa, Elige. Ah, caiu o Fallen. E caiu o Elige. 18 a 17. Nossa, que jogo duro. Que... Mano, eu tô evitando olhar o chat, velho. Vendo o jogo justamente, né? Presente, Gal. Pois é, pra não tomar esse spoiler, velho. Tem os espíritos de porco que vai querer causar. Mas o Elige... Beleza, Fallen. Calma, tem que levar o Magisk. Beleza, Fallen. Caramba, ele foi pegar a bomba. E ele volta. E ele vai. E ele planta. E ele agora, ó. Toma HE. 3x2. Nossa, na smoke o Device cagou agora, velho. Tá na mão de Deus. Tá na mão de Stewie e na Fly a dupla. A C4 tá plantada. O Fallen pegou 2 kills no round. Fez o que dava pra fazer. Nem clicaram na bomba. A posição do Stewie é boa. Tem uma smokezinha. Mano.
Ah, velho, olha que abalo, cara. Olha como acaba isso com 14 de HP. Meu amigo. Mas eu vi que tinha alguma coisa estranha. Que isso, hein, Lijão? Faz seu nome. Espera aí, ninguém. Isso. Mas aí, belezinho. Ué. Nossa, Stewie. Lá ele sabe que o device é perigoso. Olha, beitados. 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 E tá aí, 2-0. O Fallen ficou com 8 de HP. O Magis que toma uma HE. Opa. Cai agora o Fallen. É, tá lá. Cai, é, não é bagunça, né, velho? Também... Não vai achar que dá pra ficar 5-0 aí, porque né, não é toda hora aí, não é bagunça aí. Os... Guardou, hein? Guardou, aí guardou. Stewie, Green, eu sei que vocês estão com dinheiro, eu sei que vocês estão né, confiante, eu sei que vocês estão querendo, mas não vai não, velho. Não vai não, velho. Fica aí, ó, Willy Kits. O logo da Astralis está vermelho com vermelho e eles sabem disso e é moderno. Por isso que ontem eu perguntei se tinha designer no chat para saber se isso daí era tendência, né? Porque, mano, tá uma bosta. Mas parece que estão usando. E normalmente as coisas é assim. O futuro, você olha, né? Já reparou? Você sempre tem uma atualização no Orkut. Você olha e fala, nossa, ficou uma merda. Passa 3 meses, você fala, nossa, como é que eu usava o Orkut antes, né, daquele jeito estranho. Então eu não sei como os caras fazem, mas é assim, um milagre aí, ó. Ó. Opa! Opa! Epa! Calma. Mas, não, aí acabou o round. Ué. Eita! Eles estão bem de vida. O Fallen já chega, pega um rifle, como manda o manual de etiqueta. Vem a Molotov no carro, ó. E acabou, Green. É só defusar, cara. Que sprayzão cabuloso. 7-1. Nossa, mano. Que isso? Que sprayzão. É 4 varanda, 1 meio. Oi, o Fallen na cara ainda. Tá, seguramos o comecinho. Eles querem achar o espaço pra plantar e jogar After Plants, o time da Astralis. O device, ele... Porra, o caramba, esse pessoal do meio tem o quê aí? Mano, ó, vão virar pro B agora. Porra, sossega, acredita no seu bombear, rapaziada. Aí, ó. Um x2. Calma, Green. Calma, calma. Que beleza, hein, Green? Pega a W do professor. Entradinha, split, meio e B. Na verdade, é só B. Uia! Na última bala ele matou um, pelo menos. 3x3. A B é deles. C4 plantada. O Elige acabou morrendo. Oh, tentando pique na própria Molotov, do Pri perde metade da vida, mas foi o que ele tirou também do Green. É o último round, a dupla, Fallen e Green, vai ter que ir. Ele tá falando, mano, você vai primeiro? Ele falou, não, velho, tá meio moiado. Faz aquela flash pra mim, então? Ele falou, calma, calma. Você tem kit? Um tem. E aí, ó, perfeitinha, perfeitinha. Hum... 8-7, tá bom, velho. Pra onde vai o time da Lift? Cai. Vai, tem que... Nossa, cagou pra cima do Fallen, velho. Nossa, você cagou, mano. A gente não tem smoke pra passar. Jogou a Molotov pra passar. Vem a flash. Ó, rolada de C4. Vai plantar. Beleza. Cara, ganhável esse round, viu? Ah, Astralis, né? É
É que 2x3 na B com a bomba plantada é a Astralis um pouquinho. A Liquid também tem um pouquinho de dinheiro, ainda mais conseguir plantar a C4. O jogo deu uma equilibrada. Ah, não, velho. Nossa! Mano, o cara cagou uma bala, velho. Isso! Tava 2x3. Vai tentar o pique, vai, Dupri. Vai tentar o pique, vai. Fallen e Legião da Massa. O XY já chegou colando. Nossa senhora. Beleza, Fallen. O cara falou, tá zoado. Tá zoado. Beleza, Elige. Eu não sei como você não tomou esses tiros, cara. Nem... Beleza, Elige. Oi, o Fallen. Round armado presente. Gira, Fallen, gira. Ele já mata o Glaive. Tira uma vantagem boa pro time da Liquid. Ah, é fazer esse... Eu não quero nem pensar. Ah, não quero nem zicar. E eu não quero nem pensar pra não zicar. Então, 12x12, 5x4, momento de extrema importância aí pra... Olha o Fallen, cara. Lido, observado e morto. Ó. Cara, e aí fica fácil, né, Liquid? Aí fica fácil, pô. O professor começa o round, mata dois, tem um minuto ainda pra trabalhar. Aí, ó, o time da Astralis já falou, vamos guardar, cara. Vamos guardar, calma, Fallen. A gente, né? Porra, a gente só tem um zilhão de majors, que nem você. Começou esse lance. Eu não gosto desse. Salve, Anderson Luiz, tamo junto. Eu não gosto desse negocinho que a Astralis faz de perder o round, mas não perder as armas. Eu não gosto desses negócios não, velho. Começou essa patetada, isso daí devia ser proibido. Eu não gosto desse negocinho. Opa, olha aí, ó, o MWHS. Olha, ó, chamando pra triboneiro, ó. Ó, toma aí, ó. God, né? Ativou o MW. Quem veio do MW aí, ó. Chamando... É, velho. Da B, ele já tá como? Ó. Morto. Nossa, o Dupri cagou agora, velho. Smoke vai. 3x4 tá ótimo. Isso, vai. Isso. 3x... Ó, só a champola ali aparecendo, ó. Toma, você também. E os outros dois vai ter que guardar. 15x12. 15x12. Eles não vão. Conheço o game. Já joguei muito contra. E eles vão, hein? E eles vão. Não, porra, entra firme aí. Ah, inacreditável que nós perdemos esse round, Stewie. Nossa. Beleza! Que isso? Do nada. Eles não precisam... É, eles precisam guardar também, hein? Porque o XY e o Glaive não tá com essa bola toda, não. Não tá. Ó lá. E aí, olha como o CS, bem jogado, o CS nível alto... Ele recompensa as atitudes certas, né? Quantos times não teriam tentado 3x5 no round passado, perdido o round, e aí estaria eco, tomaria o 15, e aí tomaria o 16 e falaria, foi quase. Só que esse quase, ele é uma eternidade de... O super, super alerta na hora do jogo, aí vai ficar... Ah, capitalismo. Oh. Ah, meu Deus, mal começou o round. Ô, Stewie. Porra, cara. Só se mantém vivo, mano. Você não tá decisivo nesse mapa. Aí já foi o Elige. E aí é 3x5. E aí, meus amigos, vamos pra prorrogação.
Vamos para a prorrogação. Device, device, e é prorrogação. Olha, sobe muitos preços, aí dá uma estabilizada, e aí vai valorizando com o tempo, entendeu? Mas hoje eu não compraria não, velho. Opa, olha os duzentão aí, eu, muito obrigado, viu? Mazakane, tamo junto, continue a cada dia inspirador, tamo junto, viu, a molecada? Voltei a jogar CS depois da sua causa. Muito obrigado, Mazakane. Obrigado, mais duzentão aí, ó. Ah, e o XY massacra a parte nosso, né? Massacra ali a parte do fundo. Vem o device. E aí eles estão virando, velho. Eles estão virando. Não tá pegando os tiros, cara. Não tá pegando os tiros. Gira, Fallen. Gira. Não, se operar é bagunça. Se operar é bagunça. É, já fala, hein? Não. Não. Sim. Calma, fez a dele. Fez a dele. Não. Agora tem que fazer. Parece que eles não sabem o que tá fazendo, velho. Tá tudo parado, enfileirado, um atrás do outro aí, ó. Não parece nem tática isso, velho. Relaxa que a Astralis tá em choque. E nós tá como? Dois na B e um no meio. Ó, o Stewie. 30 segundos. Não, como não morre os dois? Agora vai morrer. Não morreu. Como não morre, cara? Olha a vida dos caras. Aí, vai ficar de lado mesmo? Porra! Não acredito, cara. Porra, esses dois caras da B, eles estão de sacanagem, cara. Vocês dois estão de sacanagem, vocês dois. Vocês fizeram isso, velho. Vocês não acreditaram que o Elige, que tá matando pra caralho, não ia segurar o meio... E vocês que não estão segurando a porra da B. Ah, acabou. Olha o device. Com a 39 kills. Ah, mano. Porra. Jogaço, velho. Um dos...